E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Fran e no vídeo de hoje nós vamos para mais uma sequência de plié, tá bom? Dessa vez, no meio da nossa sequência, nós vamos fazer o tanlié. Se você não viu o tanlié, tem o um vídeo postado aí no canal, tá bom? Mas eu vou mostrar aqui para vocês como que é. O tanlié nós vamos fazer na terceira e na quinta posição, tá bom? Terceira posição, nós vamos fazer. Leva ao lado, põe o pé no chão, plié. Troca o peso do pé, da perna e fechou. E para voltar a mesma coisa. Tanlié, fechou. Nós fizemos a terceira e na quinta a mesma coisa. Tanlié, e tanlié. Fechou. Tudo bem? Nós vamos fazer no meio da nossa sequência. Então vamos lá. Primeira posição dos pés. Preparou? E 7, 8. Vamos sempre olhar na mão que está se movimentando, tá bom? Porque traz elegância e traz leveza durante o exercício. E plié. Esticou e plié, esticou e já vamos fazer um grand plié. Grand plié, voltou, dégagé, segunda e um plié e o braço sobe e agora um grand. Dégagé, terceira e plié, esticou e braço sobe e agora o grand, voltou. Daqui nós vamos fazer o tanlié. Um, dois, três, fechou e volta. Um, dois, três. Leva lá na frente para fazer a quarta posição. Quarta. E um plié. Voltou. E outro. Voltou. E o grand agora. Peso no meio dos dois pés. Dégagé. Quinta. E plié. E novamente. E o grão voltou. E um, dois, três, fechou, quinta. Um, dois, três, fechou, quinta. Terminou. Leva o braço na quinta. Vai fazer um elevê. E fica. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8. Desceu e terminou. Tudo bem? Vamos na música agora. Thank you.
Galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Nosso exercício tá bem simples, tá bom? Tá trabalhando bastante a leveza, a delicadeza de todos os movimentos. Por isso, treinem. Beijos e até a próxima aula. Oficinas e arte. Venha fazer parte.